Slang the book 242 Linguistic First Aid Number 3 Portuguese. Slang sort of using the same method with Portuguese. Once he found a target, he just needed to run toward it until the end with no compromises, not even any questions. Step 1. 6 real experience of yourself in past form. Eu fui para a França. Eu vivi em Montpellier. Eu me mudei para Lyon. Eu estudei em uma escola de idiomas em Lyon. Eu me mudei para a Polônia. Eu viajei pela Rússia. Step 2. 3 forms. I, you, he, she. Or 5 verbs. To eat, sleep, be, have, do. Eu como, comi, comelei. Você come, comeu, comerá. Ela come, comeu, comerá. Eu durmo, dormi, dormilei. Você dorme, dormiu, dormila. Ela dorme, dormiu, dormila. Eu sou, fui, serei. Você é, foi, será. Ela é, foi, será. Eu estou, estava, estarei. Você está, estava, estará. Ela está, estava, estará. Eu tenho, teve, terei. Você tem, tinha, terá. Ela tem, tinha, terá. Eu faça, fiz, falei. Você faz, fez, fará. Ela faz, fez, fará. Step 3. 5 questions in future tense. O que comerá de manhã? Onde dormirá de manhã? Quando comerá de manhã? Come quem comerá de manhã? Como dormirá de manhã? Por que comerá de manhã? Then he just would talk to the natives. That's a first aid method when you study in your own country.